Gente, eu estou aqui na cidade de Corumbá, Mato Grosso do Sul, e não é nem puxação de saco, não. Apesar de que a gente é muito amigo, eu estou aqui com a maior empresária do setor de pesca, eu posso falar de todo esse estado do Mato Grosso do Sul. E a gente veio aqui para ouvir um pouquinho do que a Joyce tem para falar, inclusive para desmentir esse monte de boato que vão derrubar a lei, que pode matar, que não pode matar. Então, hoje, dia 7 de fevereiro de 2020, a gente está aqui no porto. Vamos entrar no barco Caiamã 5 Estrelas, mas antes a Joyce vai explicar como que está a situação hoje na pesca no Mato Grosso do Sul. Oi, Kiyoshi. Então, a lei foi decretada o ano passado, né? Que entra em vigor a partir do dia 1º de janeiro de 2020. Essa lei, ela é válida hoje. Tem um monte de comentários, um monte de reuniões, mas o que vale no dia de hoje é que a cota é zero no Mato Grosso do Sul. E o maior presente é que esse governo, ele teve um posicionamento de olhar diferente para o nosso Pantanal. Né? Lógico que não vai agradar todo mundo, as pessoas ainda têm um pouco de resistência, mas eu acredito que já começa um período de mudança. Claro. É um período de olhar diferente para o nosso rio, de olhar diferente para o Pantanal, de ter tantos anos tirando esse peixe da água e agora a gente podendo contribuir para que esse peixe possa ficar maior, ter mais aventura, o pescador esportivo vir para a nossa cidade e realmente aproveitar a pesca, né? Não ficar na agonia de quantos peixes eu vou matar ou quantos peixes eu vou pegar. Então, é uma mudança muito grande. E a nossa empresa vem também aproveitando aí toda essa mudança no Mato Grosso do Sul, adotar de forma séria, de forma responsável o pesca e solte. A gente traz na nossa empresa, por mais que se abra qualquer tipo de linha, a gente acredita muito que o governo vai segurar. Mas se acontecer qualquer tipo de imprevisto, a nossa empresa traz para dentro da empresa essa categoria de pescar e soltar, independente de lei. A nossa empresa esse ano faz 20 anos, né, de aniversário, 20 anos de empresa. A gente tem muito a agradecer o Pantanal. Agradecer toda essa natureza que nos deu de retorno hoje, com mais de 100 funcionários registrados, com uma estrutura que a gente adquiriu, fazendo a coisa certa. Então, é uma forma da gente se doar e agradecer ao Pantanal, a gente deixar esse peixe. Um pessoal perguntou assim para mim, assim, mas Joyce, será que só a gente vai conseguir salvar o Pantanal, né? E aí, fazendo um resumo de tudo, em 2018, a nossa empresa atendeu 5 mil pescadores. Dos 5 mil pescadores, 2 mil pescadores não levou peixe. Isso em 2018? Pela mudança, né? A cota era 10 quilos de peixe e um exemplar. É assustador 86 mil quilos de peixe ter saído da minha empresa. E quando as pessoas falam assim, ah, eu vou jogar alevino, né? Se eu tivesse deixado e se eu tivesse a maturidade que eu tenho hoje na minha empresa, deixar desses 86 mil quilos de peixe, que 3 mil pescador levou, na cota de 10 quilos mais um exemplar, seriam 86 mil quilos de peixe na medida reproduzindo. Quantos peixinhos eu não teria jogado no rio? Em vez de eu tirar, eu ter deixado ele ficar no rio. Então, assim, a maturidade chega e eu acho que é uma onda onde as pessoas podem se ajudar, podem se doar e podem olhar o Pantanal do Mato Grosso do Sul como destino da pesca esportiva na cota zero, no pesca e solte, nesse formato de pegar o peixe, olhar para ele e ter a sensação de deixar no rio. É essa a postura da nossa empresa em gratidão aos 20 anos que a gente está operando. Joyce, parabéns, a gente só tem realmente a parabenizar. Então, sim, vou fazer um resumo. Hoje, 7 de fevereiro, independente de qualquer boato, a lei diz que é cota zero. Cota zero, isso mesmo. Se acontecer do governo recuar ou modificar isso, na Joyce Tour, independente de qualquer mudança, vai continuar cota zero. E agora fala para mim, você tem alguma vaga, alguma data em algum dos seus 3 barcos para o ano de 2020? Então, Kiyoshi, essa maturidade veio, né? E é impressionante. Ninguém nos abandonou. Está lotado. E a gente já está em 2021 vendendo cota zero.
Então, assim, as pessoas já entenderam que eles juntos somos muitos e muitos fazemos a diferença. Então, as pessoas estão vindo nessa política de pescar, soltar, comer, fotografar, se divertir e ir embora, sem levar a caixa de isopor com peixe para casa. Parabéns, parabéns. A gente só tem realmente a aplaudir e a gente espera que o empresário, o pessoal do setor do turismo, que está vendo esse tipo de sucesso, entra nessa onda que com certeza o sucesso também vai bater na porta de vocês. É isso aí. Obrigado, Joyce, mais uma vez. Obrigada, parabéns pela iniciativa. Obrigada.